imensa desculpa, porque realmente o rancho deveria dançar em cima do palco e nós gostávamos de ouvir o bater do pé, mas é de pronto, não dá para dançar, paciência. Eu espero que realmente as pessoas estejam a gostar. Vamos continuar a nossa atuação com outra dança que é António Rico António. Agora foi muito baixo. Vimioso teve início em 1996.